Oi, gente, tudo bem? Tô aqui para um unboxing rapidinho, olha só, de Imperial Miners. Imperial Miners, olha só, criador de conteúdo não manja nada, né? Imperial Miners eu achava que era uma reimplementação ou um skin novo pro Imperial Settlers. Na verdade, não, eles só usaram o nome Imperial Settlers para dizer que é da mesma editora, né? Mas não é, é um jogo, inclusive, de outro autor. É do Tim Armstrong, tá? Mas também publicado, né, pela Portal, só que esse aqui trazido pela MeepleBR para o Brasil. Como eu achava que esse jogo aqui era um Imperial Settlers só com uma skin nova, eu nunca dei atenção para ele. Então eu não sei como é que se joga. Acredito que seja uma construção de máquina, né? Mas eu realmente não sei como é que se joga, vou ter que dar uma olhada nas regras depois. Você vai ter aqui nesse jogo aqui o manual de instruções dele, ok? O manualzinho de instruções. Você vem com isso aqui, adesivo. É uma folha de adesivos, ok? Um carrinho de ouro, parece, né? Os carrinhos de ouro da mina. Você vem com dois punch boards aqui de componentes. Vamos ver o que mais aqui você tem. Aqui. Isso aqui parecem os tabuleiros de jogador do Imperial Settlers, né? Inclusive tem um aqui dentro de um plástico. Esse aqui tá separado, não sei, mas você tem aqui, ó. Então, tabuleirinhos aqui, aparentemente tabuleirinhos de jogador, ok? Ó, opa, dos dois lados aqui. Você tem aqui... aqui tem mais um, inclusive, quatro, aí sim, ó. Mais um aqui, perfeito, com a tabuleirinha de jogador. Aqui você tem, aparentemente, aqui as minas, né? Dá uma olhada como é que funciona. Vamos ver o que mais temos aqui na caixa. Você tem aqui componentes, bom, alguns ziplocks aqui, né? Componentes de madeira. Olha assim, ó. Aquele carrinho, ó, deve ser para colar aqui em cima, no carrinho da mina. Ok, você deve colar ali aqueles adesivos para fazer o olhinho, né? Aqui você tem marcadores aqui dos jogadores. Deixa eu pegar aqui o azul para mostrar, ó. Vazado aqui com a picareta, né? Mostrada. Você vai ter aqui daí as joias, tá? As joias daí você tem verdes, azuis e rosas. Vou abrir aqui o, se eu conseguir abrir aqui o rosa, boa. Aqui, ó, exemplo, né? São daqueles formatos de joia, só que com uma cobertura metálica, uma pintura metálica em cima dele, tá? Você vai ter aqui três baralhos de cartas, e a caixa vem com esse insert aqui, ok? Insert de cartonado, tá? E com essa divisória aqui no meio para dividir as cartas dos componentes aqui de madeira, tá bom? Vamos abrir aqui algumas cartas aqui. Como eu falei, eu não sei jogar ele aqui. Ele tem fitilha, deixa eu achar onde é que tá a abertura. Achei aqui. Pra gente dar uma olhadinha nelas. Então você tem aqui... chutaria que isso aqui são cartas de jogador, pelas cores, né? E aqui as cartas de mina, que você provavelmente você vai construindo a tua mina para explorar, ok? Então são dois baralhos aqui, mais um baralho de interrogação. Não sei o que é esse baralho de interrogação. Não é um jogo, não deveria ser um jogo em campanha, acho que dá pra gente olhar, né? Ok? E isso é o que espera você também na caixa, então, de Imperial Miners, um jogo da Portal, chegando no Brasil pela MeepleBR. Um abraço!